Eu sou a Débora, mestranda em Artes Visuais pelo PPG Arte UFSM e vou acompanhar vocês nessa visita pela 8ª Bienal do Mercosul, ensaios de geopoética. No final eu ratei, tu corta essa parte, será que eu falei muito junto? Aqui com o Jorge Rona, que ajudou a Aracy Amaral nessa exposição que está tendo no Margues, que chama Além Fronteiras, né? Então, tu pode falar um pouco mais sobre essa pesquisa histórica? Então, partindo do conceito da Aracy para a exposição, ela trabalhou a partir da geografia do estado, uma parte do Canyon, uma parte das missões, outra parte do Pampa, e também com os relatos dos viajantes europeus que tiveram no estado, século XVIII, século XIX. Então, eu fiz uma pesquisa com os mapas antigos, alguns objetos arqueológicos também. Tem os zoólitos, né, peças esculpidas pelos índios, e também pintura do século XIX, o clube dos gravuristas de Bagé. Então, teve uma parte de pesquisa teórica. No início do ano, teve os artistas fizeram as viagens para o Quênia, os sonhos e tal. Aí eu viajei uma parte para si e depois foi até maio, junho. Foi um período bastante longo. E o Jorge também é artista e agora está com essa experiência na parte da curadoria. Eu queria que você falasse um pouco dessa posição entre artista e curador. Excelente. Poder trabalhar, acompanhar assim, escutar as histórias dela, escutar do conhecimento dela mesmo. O tempo inteiro ela estava pensando em relacionar e alguns artistas já tinham especificamente assim, uma ideia de quais peças que poderiam dialogar e acrescentar mesmo. Assim, foi uma exposição montada como um todo. Né? A Bienal do Mercosul veio com um processo de descentralização, que fala do território e tal. Eu queria saber de ti, o que tu vê isso como uma tendência? Eu acho que isso é uma estratégia da Bienal, entendeu? Quer dizer, ela não é, ao contrário, acho que não é uma desterritorialização, ao contrário, é uma coisa extremamente afirmativa de um território, que eu acho que é a vocação das bienais hoje, quer dizer assim, elas se dirigem a uma região, elas têm que ser regionalizadas, elas se destinam, me parece, a atender comunidades específicas, entendeu? Não é mais possível imaginar coisas que falem de todo mundo e para todo mundo, entendeu? Então eu acho uma belíssima estratégia dessa Bienal, entendeu? Quer dizer, há um aprofundamento na região, entendeu? Dessa experiência. Eu quero saber primeiro da revista e depois dessa pergunta. Então, a Select é uma revista bimestral que pensa a cultura de um jeito diferente, assim.
nosso local, internacional. Eu acho que essa Bienal é quase como se fosse um cume de um processo, ao mesmo tempo que há um enraizamento, há uma irradiação para o exterior. Então, acho que o partido curatorial foi extremamente preciso. A inserção dos artistas brasileiros se dá de uma maneira bonita, ela não é condescendente, ela não é... Muito interessante, eu estou muito impactada com a exposição. Acho que ela é uma... Ela tece relações com a comunidade, com o trabalho educativo, que é exemplar. Então, fala um pouquinho sobre essa exposição do MUP, gente. Pois é, eu acho que essa exposição, ela tem até uma certa consonância com essa Bienal do Mercosul, porque ela busca o panorama da arte desse ano, busca parar para pensar sobre o estado de aceleração do tempo e do confronto territorial que residências, editais, enfim, até a própria rotina de a dinâmica do sistema da arte tem tomado. Então é um pouco isso, a gente parar para pensar sobre esses tempos, o tempo do artista de elaborar um trabalho. Então eu acho que fala, obviamente, tangencia algumas questões que essa Bienal está tratando, como a questão do deslocamento territorial e tudo, mas eu acho que ela de alguma forma ela converge mais, talvez, para a questão mais do tempo do que do espaço. Então eu estou aqui com o José Roca, que é o curador de toda essa exposição, né? Tem uma equipe de 6 curadores, então a gente curou coletivamente a exposição. Depois cada componente ficou acompanhado por um dos curadores, então eu acompanhei a exposição toda, mas os meus curadores, companheiros curadores, acompanharam cada equipe, cada grupo de artistas. Então assim fica mais fácil. E me diz uma coisa, como funcionou esse processo de descentralização, que eu tenho visto como bastante forte na Bienal desse ano? Como foram escolhidas essas cidades para qual a Bienal também se expande? Sim. A gente achava que era importante estender a ação da Bienal no território e no tempo. Então, nós fizemos uma pesquisa histórica sobre as rotas históricas de penetração no Rio Grande do Sul, as imigrações alemãs, italianas, as missões jesuíticas, o gado, todas essas diferentes rutas. E a gente passou essa informação para os artistas que convidamos. Todos eles já tinham uma prática artística ligada à viagem como forma de pesquisa. E cada um deles escolheu a rota que ele achou mais interessante. Então, as cidades foram, de um certo jeito, escolhidas pela rota que eles escolheram e como ponto de saída ou de chegada. Sobretudo de chegada, a gente fez uma pequena exposição temporária com os rascunhos das obras que iam ser apresentadas logo aqui em Porto Alegre. Como foi isso de ir para Santa Maria, de ir para Caxias, de ir para essas outras cidades? Assim, qual é o teu envolvimento nesse processo? O meu pessoal, eu fui para Santa Maria, para Pelotas, eu fiz muita visita de ateliê, encontrei os artistas, falei com eles, também os curadores, os gestores locais, os espaços, os museus, para tentar estabelecer parcerias com eles e também para fazer pesquisa para a Bienal. Depois eu voltava e os outros curadores também voltavam de viagens por outras regiões, outras cidades, e a gente mostrava todos os artistas que a gente tinha visto e coletivamente a gente discutia e selecionava alguns desses artistas para a mostra, para alguma da mostra, porque a gente tem mais de uma, né? E foi assim que aconteceu. E como funciona o projeto pedagógico? A novidade é que o projeto curatorial foi pensado desde o ponto de vista pedagógico. Eu fiz um rascunho do projeto da Bienal e depois Pablo Elguera, curador pedagógico, pegou e falou: estes componentes são mais adaptáveis a serem instâncias para a articulação do discurso pedagógico. Então eu estou aqui com o Fábio Moraes, que vai falar um pouquinho da tua obra, né, Fábio? Conta pra
exposição e fiquei esse tempo todo sem saber muito bem o que fazer com ele. E aí, quando eu fui convidado, me veio a ideia de que eu tinha que usar, era um momento de usar esse Atlas. E aí eu peguei, o Atlas tem uns 90 mapas, mais ou menos, eu elegi 42, que vão desde recursos minerais até fatos históricos. Fotografei cada Atlas como se fosse uma paisagem, não como um mapa, como se fosse um sobrevoo por essa paisagem, por esse relevo. E aí foi um fragmento natural de paisagem, aqui eu peguei um fragmento não natural, um fragmento antropocêntrico de paisagem, assim que é a representação do mapa. E aí montei dessa maneira, que é uma maneira como se alguém estivesse sobrevoando a cidade que não está ali no meio, que é isso, só uma representação da cidade, não é a cidade real. Então, Cauê, eu queria saber como foi a sua experiência na curadoria da Bienal, da oitava Bienal do Mercosul. Ah, foi uma experiência incrível, uma equipe da Bienal fabulosa, porque é muita gente envolvida, são muitos artistas, muita gente de produção, muito montador. O trabalho pedagógico é gigantesco e seríssimo, então foi um aprendizado e foi uma convivência enorme com uma equipe de primeira, assim, todos da equipe. Eu nunca vi uma Bienal que 3 dias antes está praticamente pronta, uma Bienal com catálogo na abertura e com os artistas tão felizes, com a equipe feliz, com a produção dando muito bem, sem conflitos, sem brigas, assim, apenas com pequenos problemas normais de uma grande exposição. Então eu estou muito contente da abertura, não poderia, né, 2 anos de trabalho quase, então estou muito feliz e eu percebo felicidade nos olhos de todos que trabalharam aqui, isso que é muito gratificante. Eu acompanhei bem mais de perto alguns artistas aqui de Geopoéticas e o Companhia de Cidade Não Vista, e foi também uma experiência interessante porque particularmente Cidade Não Vista é um componente que lida com outros sentidos que não apenas o visual. Então temos culturas sonoras, temos paisagismos sonoros, temos intervenções com mínimas letras, palavras. Então é uma redescoberta da cidade, uma reativação de territórios da cidade que faz com que a Bienal ative a cidade de Porto Alegre como um todo e não apenas essa parte do cais. Eu estou aqui com Fernanda Buquerque, que é uma das curadoras da equipe da 8ª Bienal do Mercosul. Queria saber de ti, Fernanda, como funciona esse espaço da Casa M. Bom, a Casa M hoje, dia de inauguração da Bienal, está completando 3 meses e meio. A casa abriu com um público de mais de 1000 pessoas e tem sido muito bem frequentada desde então. É um espaço que, diferente de algumas mostras, como é que a gente está aqui agora, Geopoéticas, não é uma exposição propriamente dita, ela tem um componente expositivo que está concentrado na vitrine. Essa casa foi uma chapelaria no século passado e ela tem então esse espacinho de um pouquinho mais de 1 metro quadrado que acolhe a cada mês o trabalho de um artista. Além disso, ela tem 3 trabalhos que foram pensados para o contexto, para os usos da casa. Então eles quase que nem se apresentam como obras exatamente, podem passar despercebidos, que são trabalhos do Daniel Acosta, do Fernando Limberger e do Vitor César. E a casa, ela é um espaço muito de encontro, de convivência, um espaço para só estar lá, é um espaço atravessado por muitas atividades do projeto pedagógico, oficinas, cursos para professores. Uma das ideias da Casa M era justamente promover essa relação um pouco mais próxima, mais dialógica, fazer com que a Bienal possa se contaminar da cena artística local e também estimular, ativar essa cena artística. E por isso, claro, não fazia sentido que ela existisse por pouquinho tempo, então ela tem essa extensão no tempo. Ela foi criada no final de maio e segue até o finalzinho de dezembro. Então, Sebastião, eu queria que tu falasse um pouco sobre a tua obra e também nos carregasse pelos ambientes, falando sobre a proposta, como tu abordou a questão do território na tua obra. Tá. Bom, eu sou Sebastião Romo, venho do México e estou viajando em uma pequena motocicleta para a mostra Cadernos de Viagem. E a cidade onde eu estava trabalhando é Livramento Rivera, que era muito importante para nós, porque é uma fronteira aberta, para a cidade fronteiriça, tudo isso. Eu já havia pesquisado em meu trabalho na noção de limite, que é muito complexa. Então, por isso que me mandaram trabalhar para lá. Aí, durante a viagem, o que foi muito forte para mim mesmo, assim, foi
descubrió que frontera no existe. La frontera es completamente un espacio imaginario. Entonces, por eso que resolví hacer esta instalación que versa todo sobre el escenográfico, el hacer acreditar a las personas alguna ficción. Y la ficción misma es ella de frontera. Cómo se dividen los territorios, yo acho que son caras que trazan una línea en un mapa y después nunca más olhan a todo lo que repercute y acontece. Y la naturaleza es muy poderosa allí. La naturaleza o paisaje es muy fuerte. Entonces, hacer una pintura de paisaje también era importante porque tiene muchas cargas políticas. De hecho, la misma historia de la pintura de paisaje empieza con la idea de territorio y de nación. Antes de eso no había pintura de paisaje.